Não, você esquece. Ô, Vi, chega, filho, agora, viu? Naquela laranja moça não é pra fazer, hein? É em abril ele fez 23. Ah, 23? Uhum. Ele já casou. Ele mora ligado com a moça lá, mas já faz quase 4 anos já também. Você já é bisavô bem 3 vezes, hein? Não é por causa de dela também, só. Até o pano daqui, vem. Vai caber a Na música do meu é igual esse. É. Ela não tá gostando de mim, não. Gente, acho que ela tá querendo alguma coisa. Água, tá com calor, vamos tirar aqui. Tá bonito, mas aqui. Ela é calorenta, fala assim. É. Igualzinha a música do nosso, né? Você vê que é bom, né? Vou ver se eu consigo colocar tudo no vídeo só. Tem que tirar uma foto bem bonita depois dela. Foi mal assim, a Clara. Depois ela tá ficar com o pequeno, sei lá. Ela ficou fazendo assim, ó. Ficou desesperada, esperando, eu bati. E aí eu virei a porta, não acredito. Mãe, comida ela fica desesperada, mãe? É. Eu nunca vi comer desse jeito. É. Eu estava na frente, aqui estava filmando. Posso passar?